Fala pessoal, vamos trabalhar nesse vídeo a mediana. A mediana que é uma medida, de, uma medida estatística, uma medida de, é, de posição muito importante. A gente tem que saber trabalhar com ela. É fácil trabalhar com a mediana. Essa questão vai ser muito interessante para ilustrar aqui para a gente como que a gente faz o cálculo da mediana. Até porque existem questões de prova que pedem para a gente calcular a média, mediana e moda, né? E eu costumo falar para os meus alunos: olhem que ordem que você vai calcular? Você vai calcular a média, a mediana e a moda nessa ordem? Não. Você tem que calcular a medida mais fácil para a mais difícil. Porque, às vezes, calculando a mais fácil, você já consegue chegar na alternativa de resposta correta da questão. Então, geralmente, eu falo para o meu aluno: qual é a mais fácil de calcular entre média, mediana e a moda? É a moda. Qual é a segunda mais fácil de calcular? É a mediana. E qual é a mais difícil de calcular? Normalmente, é a média. Tá bom? Então, vamos trabalhar essa questão aqui para a gente trabalhar a mediana e aí a gente vai ver é, um pouquinho melhor como é rápido, como é relativamente fácil fazer o cálculo da mediana. O que é a mediana, pessoal? Reparem que aqui ó, a questão ela fala: determina a mediana das seguintes observações e ela dá para a gente aqui uma série de números e nós precisamos marcar então qual é a mediana desse monte de número. A mediana é o número que divide os dados ao meio. Né? É o número que divide os dados em duas metades. Só que para dividir os dados em duas metades, tem uma coisa que é necessária, que é colocar os números em ordem crescente. Se eu não colocar eles em ordem crescente, eu não vou conseguir dividir na metade. Então a primeira coisa que a gente faz para calcular a mediana é pegar esses números e colocar em ordem crescente. Vamos fazer isso? Vem aqui. Ó. E a gente precisa ser muito organizado para a gente não esquecer nenhum número aqui. Eu estou vendo aqui, ó, batendo um olho, aparentemente o menor número é o 3. Então, eu vou colocar aqui o 3. Depois dele, em que eu vejo aqui, ó, eu vi um 5 bem aqui. Eu tenho também um 7 por aqui. Eu tenho um 8 bem aqui. Um 9 também. Veja que eu já pulei um 6. Ó. Não tinha percebido esse 6, mas agora eu vi o 6. E eu vou colocar ele aqui, 3, 5 e o 6. 3, 5, 6. Por isso que a gente tem que fazer marcando mesmo os números para não errar, tá? Reparem que tem mais um 9 aqui, ó. Então eu coloco mais esse 9 aqui. Não tenho mais nenhum número com um, um dígito apenas, né? Agora só números com dois dígitos. Vamos ver, a gente não tem nenhum 10, não tem nenhum 11, mas a gente tem um 12 aqui e tem um 12 aqui. Vou colocar, ó, 12 e 12. Depois eu tenho um 13, bem aqui, ó. Tem um 13. Eu tenho um 14 também. Não tenho nenhum 15, não tenho 16, mas eu tenho 17 aqui, ó. Então, coloco 17. 18, eu tenho um aqui e outro aqui. Repare que eu tenho dois 17 também, ó. Então, coloco mais um 17 e coloco os dois 18. Estão aqui todos eles. A gente tem ainda, né, a gente 19 não temos nenhum, 20 nós temos aqui. Ó. Depois a gente tem ainda um 21. A gente continua aqui, ó. o 21 já marquei, eu tenho ainda esse 23. 23, continuando. Eu tenho um 24 por aqui. Eu tenho ainda um 25. Vamos puxar para cá mesmo, para o meio. 25. Depois do 25, me sobra o 31, o 34 e o 42. Legal. Coloquei todos os números em ordem crescente. Isso aqui. É a primeira etapa, e, pra, e você tem que fazer isso com calma, com método, porque senão você acaba esquecendo algum número. E se esquecer algum número aqui, você erra a questão, tá? Recomendo você fazer do jeito que eu fiz aqui. Coloquei os números em ordem crescente. O que, que eu faço agora? Agora eu preciso descobrir qual que é a posição da minha mediana. A posição que vai dividir esses dados em duas metades. Para saber a posição da mediana, a primeira coisa que eu tenho que saber é quantos números eu tenho aqui, tá? Vem aqui, vamos contar juntos quantos números nós temos aí? A quantidade de números que eu tenho é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Eu tenho 23 números. Se eu tenho 23 números, qual será a posição? Da minha mediana. Cuidado, eu não estou calculando a minha mediana e sim a posição da minha mediana. A posição da mediana é n mais 1 dividido por 2. Quando eu tenho uma lista de números, a posição da mediana vai ser obtida assim: ó n mais 1 dividido por 2. No caso, quantos números eu tenho? 23. 23 mais 1 dividido por 2. Isso aqui vai me dar 24 dividido por 2, que me dá 12. A posição da mediana é 12. Pessoal, cuidado, hein? Se eu tivesse, eu já vi muita gente errar isso em prova. Se eu tivesse uma alternativa de resposta aqui que fosse 12, muita gente ia marcar, tá? 12 não é o valor da mediana. 12 é a posição da minha mediana. Então, olhando os números aqui em ordem crescente, eu tenho que achar o número da posição 12. Porque essa será a posição da minha mediana. Vamos fazer isso? Vem aqui comigo. Agora eu vou procurar o número da posição 12: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O número 17 é a minha mediana. A minha mediana é esse número 17 aqui. Porque ele divide os meus dados em duas metades. Tá? Divide os meus dados em duas metades. O 17, portanto, é o meu gabarito. Essa é a minha mediana. Por que, que essa é a minha mediana, pessoal? Vocês podem reparar o seguinte: tenho 17 aqui, né? Eu fiquei com 11 números antes do 17. E eu tenho 11 números após o 17. Então, 17 realmente é a mediana, é quem divide os dados em duas metades. Né? Para fazer isso, então, recapitulando os passos, olhei os meus números, coloquei os números em ordem crescente. Depois de colocar em ordem crescente, contei quantos números eu tinha, tá? calculei a posição da mediana, n mais 1 dividido por 2. Isso me deu a posição 12. E aí sim eu volto na minha ordem crescente para encontrar a posição 12, que é a posição da minha mediana. O valor que tiver na posição 12, no caso 1,17, é o valor da mediana dos meus dados. Então está aí a mediana. Por que a mediana é mais fácil de calcular do que a média? Porque a mediana, veja que é só contando os números. Se fosse a média, eu ia ter que somar todos esses números e dividir pela quantidade. Né? Então é mais trabalhoso de fazer a média do que a mediana. Então em questões que peçam para você calcular a mediana e a média também, é melhor você calcular primeiro a primeira mediana e ver se só com isso você mata a questão. Muitas vezes, só calculando a mediana, você já vai matar o exercício. Vai nem precisar calcular a média. Tá joia? Então, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Um abraço. Até mais.